Meu nome é Maurício, tenho 78 anos, e essa história que vou contar aconteceu comigo há 40 anos. Na época eu era dono de um puteiro. Hoje em dia eu não faço mais isso, mas eram outros tempos. O que hoje vocês conhecem como cafetão era exatamente o que eu fazia na época. Mas gosto de dizer que eu ajudava meninas que não tinham rumo nenhum. Eu as acolhia, dava de comer, pagava uma comissão razoável para cada cliente que elas conseguiam. Eu as tinha como filhas e elas me queriam muito bem também. Não era uma vida fácil, mas era o que eu tinha para oferecer. Meu puteiro ficava em uma estrada de terra no interior de Goiás. Era o ponto perfeito para receber muitos cavaleiros. Eles se esbanjavam com minhas meninas. Claro que nenhuma delas queria viver para sempre daquilo. E às vezes elas se arriscavam a ir embora com um dos peões. Já ouvi muitas histórias das minhas meninas, mas nenhuma delas me deixou tão encabulado quanto essa que vou contar agora. Era época de comitiva. Os peões logo chegaram e Jandira, uma linda mulher de 23 anos que trabalhava para mim, se apaixonou por um peão chamado Aloísio. Ela disse que o conquistaria de qualquer maneira. Aloísio era bem mais velho, beirando seus 50 anos, mas aparentemente era daquele tipo de homem que Jandira gostava. As meninas eram livres, podiam ir com quem quisessem e Aloísio se encantou tanto com ela que a levou embora. Alguns dias se passaram e Jandira voltou na garupa de Aloísio. Eles pareciam ter discutido. Ele implorava para ela não voltar para o puteiro e ela disse que voltaria pois ele a havia enganado. Não tinha contado que era casado. E daquela forma, Jandira não queria. Assim que ela desceu do cavalo, Aloísio fez sua última tentativa. Disse a Jandira que sua esposa só servia para cozinhar e nada mais. Era uma excelente dona de casa. Jandira então disse: "Se você está pensando que eu vou ser sua empregada enquanto vem aqui se divertir com as outras, está muito enganado. Eu não sei nem fritar um ovo." Aloísio então respondeu: "Mas é claro que não, minha princesa. Eu prometo que se você subir na minha garupa e voltar comigo, vou me separar da minha esposa e ainda colocar ela como empregada para cuidar da casa. Ela vai aceitar. Não tem para onde ir, não tem família." Jandira achou a proposta interessante. Ia subir no cavalo. Então eu apareci e puxei ela em um canto. Disse que tinha escutado tudo e que aquela promessa era muito mentirosa. Ele não faria aquilo com a esposa de jeito nenhum. Mas Jandira não me deu ouvidos, pois estava cega de amores por aquele peão. Ela então se despediu de mim e voltou embora com ele. O que eu soube a seguir foi pela boca do povo. Nunca mais Jandira apareceu. Bom, assim que eles chegaram, Aloísio realmente cumpriu com sua palavra. Chamou a esposa e disse que estava se separando dela para viver com Jandira, mas que como a mulher não tinha para onde ir, que poderia ficar na casa com eles como uma empregada. Seria bem paga por isso. A esposa de Aloísio não estava acreditando na cena surreal que estava presenciando. Ela ficou tão nervosa como nunca antes, que acabou caindo na frente dos dois. Ela teve um infarto e morreu. Como não tinha família, nem ninguém que se importasse com ela, Aloísio se encarregou de enterrá-la poucos metros da casa, embaixo de um bambuzal. Jandira não parava de chorar, mas logo foi acalmada pelo viúvo. "Calma, meu bem.
ela já estava fraca de tanto trabalhar. Uma hora ou outra isso ia acabar acontecendo. Sorte que agora eu tenho você. Na manhã seguinte, Aloísio foi trabalhar e disse que voltaria para jantar. Jandira nem se preocupou em fazer alguma coisa, pois Aloísio sabia que ela não sabia cozinhar e ele provavelmente traria algo para que os dois jantassem. Mas não foi isso que aconteceu. Quando ele chegou em casa e não havia nada na mesa, ficou muito bravo com Jandira. Ela então gritou com ele: "Você se esqueceu que eu não cozinho?" Aloísio se acalmou e explicou que ela precisaria aprender, já que a sua ex-esposa não estava mais ali para ser a empregada. Jandira tentou ser compreensiva e no dia seguinte se propôs a tentar fazer alguma coisa. Porém, durante aquela madrugada, os dois acordaram com um barulho de panelas vindo da cozinha. Antigamente, as panelas ficavam dependuradas na parede por pregos em seus cabos. Jandira então viu que as panelas estavam todas balançando, como se alguém estivesse ali. Ela então viu um vulto cruzar a janela. Deu um grito que fez com que Aloísio fosse lá fora investigar se havia um ladrão. Mas foi aí que Jandira viu, com a claridade da lua, uma mulher vestida de branco, embaixo do bambuzal. Era a falecida esposa de Aloísio, que a encarava como se quisesse matar Jandira. As panelas então voltaram a balançar com mais força. Aloísio voltou para casa, trancou tudo e disse que não tinha nada. Jandira tentou falar que era o fantasma da esposa dele que ela tinha visto e que esse mesmo fantasma estava balançando as panelas. Jandira disse que não colocaria as mãos nas panelas depois daquilo. Aloísio então disse que ela estava inventando essa desculpa para não cozinhar, mas que teria que fazer isso, não tinha outra saída. E isso é tudo o que eu fiquei sabendo. Jandira nunca mais apareceu para dar notícias. Ela se tornou o que a ex-esposa de Aloísio era, uma simples empregada. E ainda Jandira tinha que conviver diariamente com as panelas balançando, vultos na janela, a falecida a encarando no bambuzal. E Aloísio ainda continuou indo no puteiro, saindo com minhas meninas. Espero que a história não tenha se repetido. Espero que Jandira não tenha virado também o fantasma da esposa. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e podcast. Todos os links na descrição.